Olá galerinha, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje vamos falar sobre como ter uma boa base educacional. Bom, lembrando como sempre, né, antes de começar o vídeo em si, não deixem de se inscrever aqui no canal, né, para você fazer parte dessa comunidade, ajudar o canal a crescer, e você que é inscrito e não ativou o sininho, então ative aqui também, e para você poder receber vídeos novos e estar atualizado por tudo. Bom, mas vamos para o vídeo em si. Para ter uma boa base educacional, você precisa primeiro, obviamente, fazer um ensino fundamental e um ensino médio. Mas, acima de tudo, o ensino fundamental, ele é o mais importante, porque é nele que você vai se descobrir, é nele que você vai experimentar, você vai degustar, saborear o que é a educação. Se você não tem um bom ensino fundamental, o seu médio e provavelmente o seu ensino superior não vai ser bom, você não vai ter produção, produtividade, você não vai ser valorizado pelo mercado, pelas pessoas, a sociedade em si. E educacionalmente falando, você vai se frustrar várias vezes. Então, você tem que conhecer os moldes da educação, né? Fazer planejamento, estratégias e definir métodos, atitudes, práticas inovadoras, eficientes, que façam com que você tenha uma mente mais inovadora, você possa crescer com mais objetividade, com mais foco, precisão, e você possa alcançar os objetivos com mais preciosidade. Mas tá, bom, como ter um bom ensino fundamental e que o ensino fundamental ajuda na questão da base? Simples, o ensino fundamental é ali que você adquire a base, é ali que você conhece as matérias, os professores, os amigos, você adquire experiência, você se torna um aluno diferente. É ali que você vai mostrar o seu talento, a sua qualidade, e você se desenvolve, você começa a descobrir as coisas. Então, a minha dica é, do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental, você tem que saber se organizar, né? Claro que a pessoa pequena, criança e tal, ainda está conhecendo, mas não importa. Você tem ter esse senso crítico, né? Muitas crianças hoje têm essa mentalidade, são espertas, enfim e tal, mas a pessoa em si tem que ter essa mentalidade, porque depois o ensino fundamental 2, no caso do sexto ao nono ano, que já é a etapa concluinte, o aluno ele já tem que estar com a base bem enriquecida. E o que, que é essa base? É você ler livros, né? Tirinhas, charges, fazer exercício, matemática, por exemplo, as quatro operações, né? Adição, subtração, divisão e multiplicação, geografia, você saber relevo, enfim, entre várias outras coisas, conhecer as matérias em si, estar por dentro das informações, papai e mamãe tá sempre auxiliando, no ensino aprendizado do aluno, estar por dentro da vida escolar da pessoa. Mas, enfim, para ter uma boa base, cara, é leitura, é conhecimento de mundo, é você explorar, sair o mundo afora, entender as coisas que circundam ao seu redor. Então, para você ter uma base, você tem que ter essas metodologias, essas práticas, essa eficiência mental, porque assim você consegue adquirir mais conhecimento, você se posiciona de maneira diferente, você pensa de diferentes perspectivas, você não se aloca num único padrão, você conhece coisas novas, você explora coisas novas. O mundo está aí para isso. Temos muitos recursos educacionais, né? Hoje em dia, tendo visto que o meio técnico-científico-formacional, ou seja, a internet em si, isso analiticamente falando, ela proporciona isso tudo, né? Materiais didáticos, livros, PDFs, exercícios resolvidos no YouTube. Tem vários canais que explicam, dão dicas, etc. Então, não tem desculpa para não ter uma boa base. É, sua aluno não quer, porra. Ah, mas a família não apoia. Cara, se vira, dá seu jeito e corra atrás. É assim que funciona hoje em dia, né? No mercado de trabalho, por exemplo. Se você não tem um bom currículo, não conhecer, tchau, tá fora. Vai ter vários outros. Então, você tem que saber o que você está fazendo. Entendeu? Porque é algo único, é uma experiência única, o ensino fundamental. Eu, por exemplo, eu lembro de tudo que eu fiz hoje, participei do Grêmio, mais educação, projeto
que tinha na escola, que valorizava o aluno, também do projeto PDF. O meu ensino fundamental foi muito bom, é claro que teve as suas convergências e divergências, mas eu fui esperto, eu aproveitei a oportunidade, eu não desperdicei, eu fui valorizado. Então, essa diferença do aluno bom para o aluno ruim é essa: o aluno bom, ele sabe o que ele faz, ele tem mentalidade, ele aproveita as oportunidades. O aluno ruim não, ele fica na zona de conforto, ele não quer evoluir. Ele acha que do jeito que tá bom. E a maioria das pessoas pensam assim, cara, infelizmente. Mas enfim, é o que eu costumo dizer, né? Quem pensa mais, usa isso aqui, cérebro, seu conhecimento, vai longe, as suas ideias espraiam. Quer dizer, você bota aquilo para fora e você consegue moldar aquilo que você quer. Mas enfim, né? Voltando aqui, pra você ter uma boa educação e uma base, cara, você tem que fazer isso, né? Buscar, estudar, conhecer. Bons professores, bons métodos para pai e mamãe, enfim, para familiares, responsáveis, etc. Que pessoas que você convive no seu dia a dia tem que estar disposta a te apoiar, a te proporcionar esses bons momentos. E também tem a questão da escola, né? Se você não tiver uma boa instituição de ensino, você não vai conseguir prevalecer, se desenvolver. Então, busque uma outra instituição na qual você se caracteriza, você se configura, você se encaixa, você adquire melhores experiências para a sua vida e você aprende muito com isso. Mas enfim, né, galera, o vídeo basicamente é isso, né? Então, busque estudar mais, crescer, pra você ter uma boa base e pra você ter uma mentalidade forte. Mas enfim, né, galera, o vídeo de hoje foi esse daí mesmo, né? Espero ter contribuído com vocês. Então, só para fechar o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Portanto, curtam, compartilhem, se inscreveram no canal. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje e até a próxima.